O gado está chegando na tradicional feira do gado da Vila de Cruzes de Panelas. Antes da gente continuar com o vídeo, pessoal, por bondade, deixe o seu like, o seu comentário também, para que o YouTube possa recomendar o nosso trabalho e assim a gente venha continuar com o mesmo. Não esqueça, deixe o seu like, o seu comentário também. Para chegar à Feira do Gado da Vila de Cruzes é muito fácil. Você que está vindo, por exemplo, de Caruaru pela BR-104, chegando no trevo de acesso à cidade de Panelas, você vai entrar à sua direita pela PE-158 e virá diretamente à Vila de Cruzes. Chegando no trevo de Cruzes, meu caro navegante, você vai olhar para o seu lado esquerdo, encontrará um posto de combustíveis. E por trás do posto está acontecendo a tradicional Feira do Gado. A partir de agora então, senta o dedo no like. Vamos conferir os preços. É dois bezerros, filho das vacas. A feira do dia 21 de outubro tá pegada, pessoal. O Almir tá com uma junta bem mansinha. Fala aqui da junta, Almir. Bom dia. Foi manso de carro novo, segunda muda, só precisando de comer só. Aqui não tem plantinho não, né, Almir? Tem não. Manso. Manso e mansinho. Todos dois. Bem mansinho de carro. Chua. Tá pesando quanto, Almir? Acho que estou com umas 36 arroba. Com caixa pra mais. O boi ali gosta tem mais de 20 arroba. Então os dois bois sofridos. Acabou que agora também só vendo pra quem quer trabalhar. Que aí é bom de carro. E manso. Quem quiser, tá pedindo quanto? Isso é 12 mil conto. Agora quem quiser pode enganchar aí, onde quiser. Ladeira subindo, descendo. Pode encangar e botar para trabalhar. Olha os cascos como é. Curtindo, trabalha aí. Aí. Bem curtinho, aí é trabalhado. Esse cangote chega inchado. Trabalhado mesmo. Garantida. Carrarado, tudo aí. Qual o contato, Almir? 819-8152-9462. Mas tem um ajeitadozinho. Tem um ajeitadozinho, tem um chorinho. 12 mil reais. E quem quiser, pode ligar. Pode ligar. Tem esse bezerrinho ali também. Bezerrinho bom. Bem novinho. Mansinho. Só não é manso de corda ainda. Ele chegou esses dias. Mas pode ver. Bem mansinho. O apartado da vaca não sentiu nada. É bonito só, né? Bonito tudo. Bezerro bom mesmo. Tá de quanto bezerro? Tô pedindo 1.700 nele. Mas tem um choro. Bonzinho mesmo. Aqui tá sequinho que dormiu preso o bichinho. Repita o contato. 819-8152-9462. Quem quiser pode entrar em contato, mas tem vídeo dele. A choradeira tá grande. Seu Seno tá revoltado, né, seu Seno? Ele tá com pirangagem, cai 100 conto num garrote desse aí. Eu dou 3.800, ele dá 3.900. Hein? Negócio sem arrudeia. Botei pegado. Esse aqui, esse branquinho aí. É que ele é um bezerro bom de criar, sabe? Esse aqui, ó. Bom. Ah, tá pesando quanto, seu Célio? Ele tem aqui zarro, eu não vejo não. Seu Nozinho tá rindo aqui. Eu garanto. E essa vaca, seu Nozinho? Essa vaca parede aqui. Vaca jeitosa, muita mansa. Com leite. Ela produz quanto? Produz. Eu tô tirando 6, 7 litros solto no secado, sem dar reação. Mansa sem defeito nenhum. Hein? Mansa, jeitosa, um bezerro macho bom no pé. É de quantas crias? Três crias tem. Três crias garantido, viu? Tá de quanto, seu Nelson? Essa é 5.500. Se ajeitar ela de dar um coxinho, ela tem um bar de 10 sobrando. Olha. Aí o bezerro dela. Chegou Lelê, né, Lelê? Bom dia. Eu tô pro Camar, a vaca dele vale 5.500, que é boa mesmo, boa de luxo. É porque eu não tiro leite, se eu tivesse tirado leite, eu ia comprar ela. Mas se ele quiser os quatro, né? É, se ele quiser os quatro, eu dou nela, porque eu tenho que ganhar uma coisinha. Mas vale mais de 5 a vaca dele. Pode ligar e botar preço. Olha lá, rapaz, agora ele só dá 4, seu... Só dá 4, só. É. Aí deu na pedra, né? É. O negocinho da gente é pouquinho, agora tem o seguinte, eles vão comprar no dinheiro, não fiz espera para medir, o que é agora? É? Com 15 dias à vista. Isso aqui é bonzinho da prazo. Deu-lhe por ti, viu? Amém. Qual o contato, seu Nozinho? É o 981-97-6880.
O garrote tá bonito. Tá de quanto, Giliardi? 2.600. Esse garrote não, esse aí já é um boi já. Qual a pesagem dele? O garrote aí tem umas 11 arrobas, né? Ele tem umas 2 arrobas magras, né? Agora é magro. Só tava faltando comida. E comedor é ele de verdade. Vixe, é bom de boca. Bom de boca de verdade. Se o cara vai levar, não se arrepende, não. Agora tem que ter pasto. Agora, né? Tem que ter pasto. O problema é que nós não temos pasto. A verdade é que nós não temos. Bota ele no canto desse aqui aí. Pelo menos aqui, bota ele aqui. Eu quero ver. Uns 60 dias, como é que ele não tá? Agora tem que ter pasto pro bichinho, né, cara? Tem esse aí, 2.600, tem esses outros aí, aí. 1.800. Esses dois bichinhos aqui, aí. Dá uma parelhinha. Dá uma parelhinha. 3.500 os dois. Esse vermelhinho ali e esse roxinho, rapaz. Que é dois bichinhos bem pareados, tá vendo aí? Não é mansinho de carro, top, né? Mansinho de corda, é mansinho de corda, tá vendo aí? 3.500 tem o preço de vender. Tem o preço de vender ainda. E tem esse branco aqui, aí. 2.800. Manso perido, assim, aí. Manso de natureza. Então o manso chega, faz raiva, tem hora, pra tirar do secado. E tem aqueles outros ali, aí. 1.700 esse de cabrecha aqui. Bem mansinho de corda. Chega, chota a cara do cabo. E 2.000 esse aqui, aí. 2.000. E tudo ainda tem o preço ainda. Tudo tem o preço ainda de vender. Tanto vendo como troca. Só em gado também, só faço troca em gado. Agora troca em cavalo, cavalo não. Cavalo, né? Não dá certo não, só em gado. Cavalo é bom, Sérgio, mas. Já tem um pra vender. Já tem um pra vender já. Cavalo é complicado pra vender. Qual o contato, senhor? DDD 819-8181-6534. E tem mais umas bezerras ali. Vamos filmar agora. Você está acompanhando a tradicional Feira do Gado da Vila de Cruzes de Panelas. A feira acontece todas as segundas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também. O Nem veio de Lagoa dos Gatos. Ó, o Nem tá ali, pessoal. Ele tá procurando gado de 200 conto, patrão. É difícil, né, de encontrar. Acabou, tem mais não. Tem mais não, que andar muito, né, Nem? Já andei muito. Tem mais não, pai, velho. Olha lá, o vendedor disse que tem deu na não. Pedra, né? Tem mais não. Rapaz, agora o boi tá bonito. Tá bonito, tá bonito. Boi de arrobação aí. Arrobação boa aí, rapaz. Matança, né? Tá pesando quantas arrobas? Tem umas 24 arrobas. Esse maior. E aquele ali tem uns 16. Boi do marchante, né? É, do marchante. Ah, tem outro ali, né? Tem outro aqui. Esse daqui também tem com avaliado 16 arrobas. Vou mostrar aqui. Esse aqui também aqui. Tá avaliado uns 16 arrobas esse aqui. Tá de quanto esse? Eu só vendo os dois. Porque eu não posso desemparear não, porque fica meio difícil, né? Vender o outro aí, vendo os dois. Ó, ele tá de quanto? Tô pedindo 2.000. Mas tem o chorinho, né? Ó, tá pesando quanto esse? Esse aqui tem umas 24 arrobas. É uma lapa de boi, né, rapaz? Um boi bonito aí, que se você quiser engordar mais, engorda, que ele tem estrutura, né, pra você colocar no curso, né? É porque lá o pasto tá pouco, só no pastando. Uhum. Aí tá pouco, aí eu vou vender. 40 arrobas, né? É umas 40 arrobas, os dois. Se quiser interessado, o número é 819-8223-8161. Só chamar lá no zap lá, negociar e ajeita o preço, de todo jeito. Viu? É, mas vende na balança, não? Não. Vende no oi mesmo assim, o machete olhar. Se quiser, ainda faz negócio. Viu? 12 mil reais. 12 mil, mas tem o chorinho, né? Tem o chorinho, né? Um ajeitado sim. Tem um ajeitado sim pra... Não pode também... Ficar se ajeitar o preço pro cliente, não, né? Que não é bico seguro, é, não, isso. É, tem que ser bom pra mim e pro meu cliente, né? Repita o contato: 819-8223-8161. Pode ligar. Pode ligar. Nós estamos aí. Entendeu? O nego já botou apelido na vaca. Qual é o nome da vaca? Botão. 10 arroba, 700 conto. Vai sair uma conta, arroba. Ah, menos de 60 reais, né? 10 arroba. Agora aqui é barato, hein? É o que é barato aí. Quem tem barato é Negro de Cruz, olha aí. É, mas já vendeu? Já vendi por 700 conto. 700 vendi. Aí é barata mesmo. 10 arroba. Essa aqui é das importadas? Essas são as importadas que vendem em Alagoa. Quem quiser pode procurar Negro de Cruz. Vez quando não aparece. Tem garantia não, né, Negro? Tem garantia não. A garantia aí é pagar e levar. Mas também, gente, por 700 conto. 700 conto, olha o que é barato aí. O nome demorou dela é não, Botão. Né? Acho que demorou não. O nome dela é Botão.
Isso aí tem uma faixa de uns 45 anos. Essa vaca é velha. Olha lá, pessoal, dá pra fazer até botão. Dá pra fazer botão. Botão é cara e tem que fazer de vaca velha agora. Por isso que o nego apelidou de Botão. Foi, eu botei o nome dela de Botão. Mas tá de quanto esse animal, esse nego? Esse bezerro é 1900, cara. É um bezerro bom. É bonito, hein? É, bom, bom. 1900. Olha, já botaram quanto nele? Já botaram 1750 nele já. O negócio tá perto, hein? Tá perto, mas é barato demais. Um bezerro bom desse aí, não compra nenhum canto, não. Aí quem quiser pode procurar o Negro de Cruz. Eu vou ver se eu levo uma vaquinha parida, quarta-feira, pra Cupira. Não é tirar leite lá, né? Fé em Deus, Nossa Senhora. E ela raça assim, né? Tem uma racinha assim nele. Quem quiser pode procurar o Negro de Cruz. Qual o contato, Negro? Contato tem não. Eu vou arrumar um telefone ainda. É, o telefone você tem, né? Mas o número, tá faltando o número. Ah, tá faltando o número. Oxi, quer botão? Chega. Olha pra cá! Aqui, rapaz. Pra tu fazer, botar lá pra criar botão? O pessoal disse que não tem fábrica de botão, não, viu? Tem, mas faz. Olha, Bidinho já tá com os coxas ali pra botar os botão dentro. Aqui, pessoal, 700 conto. 700 conto. Olha o que é barata. O Severino só gosta do que é bom, só trabalha com bicho bom. Só gosto de bicho bom, não gosto de bicho fraco, não. Eu gosto de vender o que perto. Aí quando com preço, comprar, né, Severino? É, quando eu comprar quando eu compro gado, a gente compra da mimada. Porque o gado ruim não tem futuro, não. Vai levar para feira, não acho nem quem venda. Igual um gado desse aqui, o cara leva para feira, quando um não quer, 10 dos quer, né? É uma nuvia com muita raça de crescer, viu? Tem essa aqui que tem muita raça para leite, de uma vaca, muito boa. Uma vaca de 20 litros da mão dela. E tem aquelas duas nerolinhas e é tudo com peso. Olha, isso é 1.700, uma pela outra. As quatro, de melhor a melhor. 5, é 5. A 1.700. Coisa boa. Esses dois bois estão aí. Eu já vendi aí. Qual o contato? Contato é 85-83-52-37. Pode ligar. Vai ter negócio. Ainda tem chorinho ainda. Não é muito, é pouquinho. Chorinho é curto. É. É feito com esse preá. É, com esse preá, é isso mesmo. Mas o jeito é de rola, né? Você está acompanhando a tradicional Feira do Gado da Vila de Cruzes de Panelas. A feira acontece todas as segundas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também. O garrote tá bonito. Tá pesando quanto, amigo? Já é um garrote esse mais de umas 16, 17 arroba, um garrote magueirão, bom dar de comer, mas tá bom dar de comer. Bom de matar também mata, né? Mas tá um boião muito gordo, mas tá um boi bom também, ainda dá pra matar muito carnudo. Uhum. Mas bom mesmo quem quer pra ter ele no custo, né? Um boi muito bom. Hoje vale a pena, hoje botar um boi no custo, que hoje cada dia vai aumentando, né? O preço da tabela vai subindo aí, o preço do boi vai subindo. Tá de conta, hoje, afinal de contas, homem. Hoje aí eu vi ontem, ela fechou a 302 reais, né? Mas por aqui só que era 280, 290, mais ou menos isso, né? Mas a tabela em São Paulo ontem ela fechou em 302 reais, né? Agora ninguém sabe o gado de lá e o gado daqui é diferente, né? É que nem o cabra tem um boi de 310 reais. É um boi de lá com muita carne e muita gordura, eu tenho um boi desse aqui e quero vender no meu preço. Aí não entendo, né? Mas lá deu 302 reais. Agora que aqui só que era 280, 290. 290, o camarada que tiver Nelo Ouro bom, o comprador eu tenho. Eu não compro não, mas eu tenho um comprador que compra na hora, 290. Muito bom. E eu digo assim, não é pesado vivo, não é morto no gancho não, mas pesado vivo. Quem tiver aí e quiser vender, nós temos um cliente. Eu tenho um cliente aí na porta, passando, fazer que nem o ditado, dá 290. Acaba se interessar e vender, isso é ligar aí para mim, que a gente vai lá com o cliente e nós ver o que é que pode fazer, entendeu? E nós tem cliente bom e tem figurife para matar esses bois, né? E não é para botar em coxa, é para figurife. Acaba se interessar, isso é ligar pro meu telefone aí, que nós leva o cliente e vamos entrar em contato para nós ver aí como é que é esse gado, para mandar o vídeo para eu e nós conversar. E não é fechar negócio com fé em Deus, né? É desse jeito, né? Qual o contato, amigo? O contato é 982-14-89-43-81-DDD. Isso é o nome do WhatsApp. Só ligar aí que a gente tá pronto, viu? Se tiver boi gordo pela região aí, querendo vender boi vivo aí na regra de 290 reais, nós estamos aí na linha aí para fazer
o comando, né? Fazer aquele ditado, dar uma olhada na boiada e nós fechar negócio com fé em Deus, né? Desse jeito, né? E hoje eu só tô com esse gadinho aqui, que graças a Deus vendemos um gadinho essa semana, graças a Deus, e foi girando. E tem esse daí, da manhã por diante, nós tem mais, Deus quiser. E o camarada quiser se interessar esse boi aí também para estar no coxa aí, só é ligar também que nós estamos prontos. O telefone é 982-14-8943. 81 DDD, esse é o nome do WhatsApp. Só ligar aí que a gente estamos pronto. É desse jeito. O bezerro é barato aqui, é preço de bola. É preço de comprar galinha. 750 eu tô pedindo. Ó, já botaram quanto, patrão? Já botaram 550 nele. Ó, o comprador tá ali, né? É, tá ali, está de olho, mas ele não entra não, que ele tá esperando molinho, não tem molinho aqui hoje não. Ó, já começou a contar o dinheiro. Já, mas eu não me engasgo com contando dinheiro não. Aqui é prego batido, pronto, ponta virada. O seu Mário agora riu, viu? É. Olha o Mário Vicente ali, ó. 550. Já tem. Já tem 600 nele já. Olha. Já tem 600. Isso é 750. É? Ó, o bezerro agora ficou bravo, seu Mário. Tá vendo? Isso aqui é leveira. Não é a capetinha. Olha o nome do bezerro. É o capetinha, hein? Capetinha. Capetinha, né? É. Parece um capetinha, né? Um capetinha. Bora, Mário. Bora. Entra. Bora. 750. 550. Toma dinheiro. Bora. Eu acho que ele vai pegar esse dinheiro, seu Mário. É, bem fácil. Bora, Mário. 550. Não, vai não, meu filho, vai não. Não, tira não. Olha o real. Tá frio o tempo. Não, pode. Ele manda guardar, senão o dinheiro morfa. Dinheiro morfa. Tira o dinheiro, acaba tirando quando só tá quente. Ele leva uma tintura boa. Leva aí pra passar cavalo lá, pro menino passar cavalo. Bora. Uma reguinha pequena. Dá certinho, né, dá seu Mário? Dá certinho. Olha, Mário, isso é sofrendo, passando fome. Isso é passando fome. Aí o senhor não tira nada, não, hein? Não tira nada não, campo. Não. Isso é 750. O vendedor aqui, eu vou te contar, né, seu Mário? 550. Seu Mário também batizou em 550. É o dinheiro, o restinho de dinheiro que tá no bolso. Não, o resto. Mas você não comprou nada ainda não, pra estar o restinho ainda não. Então aí tá a poema toda. Já tá contado, né? É. Já tá contado aqui os 550. É, né? Mas tá contado, mas ele tem uma coisinha, porque acaba assim, o cara dizer, toma, ele diz, me dá pra cá, eu comprei baratinho ali, né, campo? Aí o cara vê, né? Telefone aí, né? Telefone ele. Telefone não tem não, é 9, não. 9, olha. 7, é 9, 9, 6, 62. Ei, endoidou tudo. Deixa você falar, pode falar. O telefone é 9 82-65-8797. Vai lá com ele ou com o Everaldo. É 750, é 700, é o bezerro da promoção. Tá apacadinho tudo. Não, de parte de quê, homem? Tá de parte de quê? Poxa, isso aqui só tá naquela ribeirinha lá, naquela graminha velha. É buzerá, viu? Uma racinha de buzerá. Olha, é raciado, hein? É. O pai dele é Nelore. Nelore. O pai dele foi vendido, deu 20 centavos. O bicho tem uma mistura, né, seu Mário? É, tem uma mistura com... O Alandeiro. O pai dele tem um sangue de buzerá e o pai dele é Nelore. Limpo. Isso é bom, de verdade. Limpo. Pessoal, aí, tá chegando pra perto. Tá chegando pra perto. O que é bom, é bom. Isso aí é promoção hoje. A Mara já cobriu minha proposta, tô 550. Bota mais. Quem dá mais? Mário dá, vai tá na frente, Mário. É igual um leilão. Que é igual um leilão, bora? Acaba, não tem medo da pedida não, não, né? Não tem medo da pedida não, tem medo da butada. Que o que ofende é a butada. Olha não lá. Não é a pedida, né? R$ 700. Você está acompanhando a tradicional Feira do Gado da Vila de Cruzes de Panelas. A feira acontece todas as segundas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também. A bezerrada é top. Aqui tem quantas? Tem 7 bezerra fêmea aqui. 7 bezerra fêmea. Eu vendo aí. Tem umas brancas lá, né, Laura? Tem umas branquinhas aqui, pode olhar aqui. 4 galorinhas. É, tem 4 branquinhas aqui, aí. 4 branquinhas. As branquinhas ali, eu vendo a 1.500. As branquinhas. Mas a 1.500 conto? Vendo a 1.500 tudo, né? O que for pra tirar é mais caro. Se for pra tirar algum aí, eu vendo a 1.700. Agora, se for pra tirar tudo aí, eu vendo a 1.500. E ainda tem uma ajeitada ainda. Ainda tem um ajeitadinho, pouco mais tem. E essas outras aqui é 1.350, 1.600 e 1.300. Com preço aqui, é com preço. O cara só não compra se ele não se interessar mesmo. Se ele se interessar, nós vamos ao negócio. O cara não tem medo da... Tem medo da pedida não. Vem pra cá, nessa ajeita, né, campo? É, a
Agora olha a butada, né? É, bora olhar a butada que eu posso vender ele na primeira butada que ele botar. Presta atenção, rapaz. É. Até o seu João agora riu ali, viu? Seu João tá. O senhor não tá com medo da butada não, né, seu João? Não, eu tô com medo dele botar o preço e ele entregar na hora. É um gado bom de Juliar. As bezerradinhas boas, novas, né? É, e com preço, né? Com preço, é com preço. É um gado bom de luxo. Um gadinho do pasto, né? É as galças brancas, né? É 1,500. É 1,500, tá bom o preço. O preço tá bom. Agora tem que ser as quatro, né? Qual o contato, Giliar? 981-981-6534. Pode ligar que nós estamos por aqui. O gado é capa de revista, pessoal. É o gado da feira, né? É o gado da feira, vai levada todo mundo. As vacas tudo de segunda cria. Tem quantas, Everaldo? Tem seis aqui, seis. Tem três paridas e tem três amorrando. Essa semana para outra elas pegam bezerro tudinho, porque estão as seis paridinhas. Mas que gado, hein? E gado novo, novo. Eu peço a 4,200. Agora tem um chorinho. Ficou tudo, a 4,200. Mas a 4,200. É, tem três paridas. A vaca dessa daqui, ela sozinha, ela vale 5,500. Agora se for toda, eu vendo ela com 4,200, todinha. Qual e ainda tem um chorinho. Esse gado, Everaldo? Ué, tem vaca aí com 13, tem vaca com 14, tem vaca com 15. Tem vaca com 14, é 14, 15, 16 não tem não, quando eu estava mentindo, né, enganando eu mesmo. Agora tem vaca com 14, com 13, tem nenhuma vaca com 12, tudo de 13 para frente aí. Mas a 4,200. A 4,200, tem três paridas e tem três amojando. Tem aquela mocha que está amojando, tem essa aqui que está amojando e tem aquela pequenininha que está amojando. Essa semana para outra elas me pegam bezerra, aí vai chegar as seis paridas aqui. Agora eu peço a 4,200. Acabou que vai comprar esse gado, ele não sabe comprar não, eu tenho que mais vender, viu? Tá partindo que pariu ontem, tá no bezerro novinho, né? Tem que partir mesmo, né? Tem que defender, é, né? É, vaca nela, olha, né? O telefone é 982-65-8797. Manda um abraço aí para nossos clientes aí, que as coisas melhoram. Graças a Deus tá melhorando a pecuária, que a gente ainda é meio sofrido, mas eu tô vendo que as coisas tá melhorando. Se Deus quiser, as coisas vão entrar no eixo de novo. Então, pessoal, obrigado e um bom dia para você. É. Ele vale, vale. E mais no dinheiro. O dinheiro já tá na mão dele. É, ele já quer pagar já, mas eu vendo ele por 1.800. Nossa, eu botou 1.700. 1.700 é o valor, né? O cara ganha, o reto ganha de bolacha. Tá certo. É, 1.800 eu vendo. Quer botar ela ali no secado? Não, só 1.800. Acaba quiser. E toma o dinheiro. No dinheiro é mais. Não, no dinheiro não quer vender. Olha o dinheiro, nego. Não, aí ele é o vento fiado. É, aqui não é no Pix, não, né? É, não. Aí ele é o vento fiado. Ele é gente boa, pagador. Negócio de pique é um trabalho da frente. E botão, se tu quisesse botão não, foi. Eu vendi botão, viu? Você sabia disso, perdeu de comprar o botão. 700 conto, foi. Ele botou 600 ainda. Pois não, que eu vendi um cabo de caruaru em vaca aí, ele vem buscar. Mas pode não caber ela, ele vai ficar aí. Um é, sem ter comer. É barato demais, 700 conto. Não é caro não. Quer o bezerro por 800? Nego amarrou-se, né, sabe disso? Quero por 1.700. Tu ganha o teu aí, viu? Aí o cabo sabe, nego. É. O cabo sabe. Se quiser por 1.800 eu vendo. Quer botar ali? Não, vendo não. Sai por 1.800. É, pois deu ele, um pouquinho, ele é chegando com as 2.000 contas, ele chega esse bezerro. Pois meu filho vai vender, eu vendo. É porque eu quero vender mesmo. Quando eu trago para vender, eu vendo. Quer vender por 1.700, entrega para cá. Não, vendo não. Né, campo? Não é o valor, não. É bom. Não tira o cabresto dele aí, não. Pode tirar tudo, nessa gota. A briga agora é pelo cabresto. É, eu tiro o cabresto dele ainda. Não, o cabresto não quer não, pode tirar tudo. Mas se ele quiser, ele vai com o cabresto ainda. Quer por 1.800. Você está acompanhando a tradicional Feira do Gado da Vila de Cruzes de Panelas. A feira acontece todas as segundas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também. O garrote é com preço. Tá de quanto, Jal? Bom dia, Campos. Esse é com preço de verdade. Hoje eu tô pedindo 2.600 nesse garrote e é 10 arroba garantido aqui. Garantido. O garrote tá no curso. Ele foi descer outro dia no caminhão, aí machucou um pouquinho a mão. Mas graças a Deus já tá bem melhor. Eu botei ele no curso. Mas ele pegou um peso diferente, rapaz. Olha. O bicho tá diferente, hein? Não, é gordo mole. Pra você que pretende ter uma tarimba pequena ou pretende fazer um bom churrasco, esse é o garrote. Tá gordo, não é toda novinha que vai ganhar dele, não. E com preço? E com preço, 2.600, 10 arroba de carne, né? R$260. Qual o contato? 10 sobrando aqui. O contato é o WhatsApp, é 011 97400 3431.
Só chamar o Jaú do Sertão que nós negociamos na hora, é para comércio. Mas tem chorinho ou não? E ainda tem um chorinho aqui, é para vender hoje. Pode ligar. Pode ligar que eu tô aqui às ordens. Everaldo tá colocando gado para girar. Fala aqui da vaca, Everaldo. Essa é uma vaquinha mochinha, é a segunda cria. Essa vaca tem 6 litros de leite solta no secado, sem ração nenhuma. Ela tá meio sofrida, que onde ela tem pasto, não tem pasto. Mas é uma vaquinha conhecida, segunda cria, o bezerro macho muito bom no pé. Eu peço 5.500 e vendo fiado. O cara só paga quando testa ela. Mas agora, até fiado. Vendo, vai levar fiado. O cara conhecido, amigo meu, ele leva fiado. Ele só paga depois que ele tirar o leite dela e gostar da vaca. Tiradinha mole, bezerro bom no pé. Uma vaquinha nova, viu? Garantido. Garantido, garanto. Tem uma vaquinha boa aqui, vem. Uma vaquinha, eu peço 2.500 nessa vaquinha aqui. 2.500, peço 3.000. 3.000. Peço 2.800. E tem duas vaquinhas para dar por 4.000 conto. Duas vaquinhas novinhas. É 4.000 conto essas duas vaquinhas. Olha aí. 2.000 conto as vaquinhas dessas, tá vendo? Isso aí é menos de 200. Tem 10, ontem um 20 arroba grande aí, magra, né? E agora tem. É uma vaca com as caixas de 12 arroba. E tem esse garrotinho aqui que é 1.600. Pensa um bezerrinho com preço? 1.600. Tem essa bezerrinha aqui que eu peço nela, 1.850. Essa bezerrinha roxa aqui. Sai do meio para você, você mostrar. Sai do meio para você mostrar. Olha que luxo. Sai do meio. A roxinha lá. Olha que luxo, capoia. Peço 850. 1.850, viu, Luiz? Para depois você não falar. Eu pedi 2.000 para você, viu? 1.850, patadinha. De luxo. O seu Seno já chegou por ali. Né? Seno chegou por ali, mas ele foi papai. Ele anda meio cansado, sabe? E agora, parece que ele postou na política, que ele ontem estava com um carrinho mais bonito do que o dele, rapaz. Parece que ele da política, ele deixou o dinheiro em se eu perder, ah, eu compro. Mudou de carro, foi? Gosto, comprou, foi outro. Botou o dedo na garagem e comprou outro mais novo. Aí eu disse, Seno, aí deixa eu voltar a falar com aquele cachorro, senão ele vai falar para mim, já falar mais do que ele fala de mim. Seu mas ali tá é um homem bom. É tá homem bom. Tá rindo lá. É um bom. Agora eu vou comprar para ele um sapato. Eu nunca vi um sapato bonito da festa daquele que ele compra. Pode dar essa noite todinha, de manhã até vozinho. Olha lá, rapaz. Qual o contato, você, Viral? É 98265-8797. Aí tem um ajeitado. Tem um ajeitado, tem um chorinho. É 98265-8797. Falar com a Viral. Tem um ajeitado, tudo tem um chorinho, é grande. Nós temos aqui arroba. Pessoal tá querendo um ajeitado, né, senhor? Ajeitado, tudo então arrudeando, porque tem preço. Que eu tenho que cobrir um cheque hoje. Ô Zé, eu tenho que cobrir um cheque, mas eu vendo fiado. Vendi não. Tá de quanto aqui, seu Antônio? Essas duas águas, campo, tô pedindo 11.500, tem um choro é pra vender, duas novias. Qual elas a pesagem de delas? Muda. Elas têm aqui arroba, não é parida, campo, sabe? Olha aqui duas águas paridas. 11.500 as duas, olha. Tá pedindo quanto no bezerro? Eu queria vender parida. Ah, ela é filha dele, Zé? Da Zaca? É filha da Zaca. É dois bezerros, filho da Zaca. Ah, tá. E é pra vender, é pra vender. Tá de quantos garrotes, seu Antônio? Eita, Campo, você falou agora e eu tava esquecido desse boi. Olha um boi aqui com 12 arroba, eu vendo e garanto. 3.300. Se chama o boi motor dela. É salami que nem Campo Salo fala. E esse bezerro bom 2.750. Olha que bezerro. Rapaz, eu faz 15 dias esse bezerro. E é pra vender que eu tenho um cheque pra cobrir. Mas foi um cabo bom no evento fiado, né, Campo Salo? Qual o contato, seu Antônio? 811-4349, tô em Ibiriça. Pode ligar. Pode ligar. Eu tenho uma bezerra pura holandesa. Eu comprei para criar, mas eu vou vender. Eu não crio nada, não. Só crio os meninos. Porque os meninos não tem preço que pague, né, Capuçalho? Tá de conta a bezerra? Aquela bezerra ali. É. Tô pedindo 1.600, Capuçalho. Fia de uma raca da 25 leite, que foi dali da fazenda minha, de perto da fazenda minha. Com raça ali. Boi holandesa e vaca holandesa, a mãe dela. É ver que tá mojando uma pretinha que tá ali. Ô, senhor, bota essa pretinha aí pra Capuçalho fazer um vídeo aí. Olha o brado dessa bezerra, vai que tá morrendo. E o Carminho, o campo só lançar pra dentro, mesmo que eu entrar, né, campo? Essa pretinha aí, ó. É ver que tá morrendo, feito preto. Eita, vaca, cara da boa, olha. Não, aí não. Apeitado pela rocha aqui, ó. Escava de que boi tá caro, sai 240. Tá de quanto a bezerra? Tô pedindo 1.600, sabe? Tem onde vender. Obrigado. E já já é café e pão doce e copo de isopor. Já mandei ver, cara.
Você está acompanhando a tradicional Feira do Gado da Vila de Cruzes de Panelas. A feira acontece todas as segundas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também. O pessoal tá pedindo para baixar o preço, irmão. Baixar o preço, né? Ajeita aí. O cara mostrando o dinheiro aqui, ele não sabe comprar ele não. Porque eu tô liso hoje. Tá de quanto, bezerro? Eu tô pedindo 1.700. O cara botou 1.450, diga, não vendo não. Só dolo por 1.650 eu vendo ele ainda. Por menos eu não vendo não. Bezerro manso. Tá em dia de parir, a mãe dele, ele mamando. Diga, eu vou levar ele para vender para tirar da mãe dele, né? Aí tá em dia de parir. Qual o contato, seu João? 982-66-6105. Mas tem um chorinho, né? Tem um chorinho. Tem essas vacas paridas também ali, aí. Tá de quanto a parida? Que era parida 3.200. Garanto 5 litros coado, garantido. Ah, rapaz, dá pra molhar o cuscuz. Dá pra molhar o cuscuz. Pode fazer cuscuz e botar o leite, viu? De quantas crias? 4 crias ela tem. 4 crias. Mansa perdida. Repita o contato. 982-66-6105. 5 litros garantido. Tá aí, portanto, meu caro navegante, a tradicional Feira do Gado da Vila de Cruzes de Panelas. A feira acontece todas as segundas. Gente, se inscreva no nosso canal. Toque no sininho, marque a opção todas. Para que esse trabalho possa continuar, se faz necessário que você deixe o seu like, o seu comentário também.